Olha, a gente tava lá em Padinha, a gente tá tudo vindo agora, final de tarde. Aqui é o paraíso, né, gente? Ali foi onde vovô e papai tava gravando uma comédia, Sítio da Roça. Pronto, aqui ó. É, rapaz, aqui é o paraíso. E aí, gente? Que vida boa, oh, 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 que vida boa. Sapo caiu na lagoa e um cururu. Vem, Biel.